É profundamente triste saber do falecimento da ragazza Nathalie de Souza Pereira. Uma motociclista de 47 anos, em um lamentável acidente de trânsito. O incidente ocorreu na Br 403, em Acaraú, envolvendo uma colisão entre a moto que ela pilotava e carro. Apesar dos esforços de socorro, Rachel infelizmente não sobreviveu aos ferimentos. A secretária da Segurança Pública e Defesa Social, SSPDS, confirmou os detalhes do acidente e informou que a Delegacia Regional de Acaraú está conduzindo as investigações para apurar as causas do sinistro. Estes momentos são incrivelmente difíceis para os entes queridos de Rachel, incluindo seu companheiro Claudio Mattos Júnior, que prestou uma tocante homenagem a ela, destacando seu espírito de companheirismo e bravura. Rachel e Claudio, que residiam no Rio de Janeiro, faziam parte do motoclube Bodes do Asfalto. Eles estavam percorrendo o Brasil em uma viagem de moto, tendo visitado locais como Jericoacoara e Fortaleza. A jornada deles, que começou em 11 de janeiro com destino ao nordeste do país, foi tragicamente interrompida. A perda de Rachel é lembrete sombrio dos riscos enfrentados por motociclistas nas estradas e da necessidade de uma constante atenção à segurança no trânsito.